Boa tarde a todas e todos que nos acompanham aqui na live de terça-feira do projeto Reconexão Periferias, uma iniciativa da Fundação Perseu Abramo existente há mais de 2 anos. O Reconexão conta hoje com mais de 800 organizações na sua rede e se desenvolve com 3 eixos temáticos principais: trabalho, cultura e violência. Essa série de lives é semanal, ocorre sempre às terças-feiras, às 17 horas, e trata dos temas relacionados a edição mensal da nossa revista Reconexão Periferias, que em junho tratou do Dia Internacional do Meio Ambiente, trazendo artigos, entrevistas que falam principalmente da degradação ambiental e dos danos que ela provoca no cotidiano e na vida das comunidades periféricas. Para falar sobre esse tema, sobre os desafios e as perspectivas das periferias quando se trata de meio ambiente, nós recebemos hoje o Cledson Júnior, que é antropólogo, é doutorando em Ciências Sociais, Agricultura, Desenvolvimento e Sociedade pela Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro, e a Marina Domingues, que é psicóloga, ela é extensionista da Unesp em Assis, é militante da agroecologia e da economia solidária e cooperada da Amater. Boa tarde, gente. Eu gostaria de iniciar aqui a nossa conversa, pedindo então para a Marina se apresentar e falar um pouco o que é a matéria. Boa tarde, Rose. Boa tarde a todas, todos e todes. Bom, eu sou a Marina, eu sou psicóloga formada pela Unesp de Assis. E compondo a minha graduação, eu fiz parte da incubadora de cooperativas populares da Unesp de Assis, né? Ainda sou extensionista voluntária e estou compondo também o corpo da Amater, né, como cooperada. Saio da incubadora, né, enquanto estagiária extensionista, que eu acompanhava pela incubadora uma cooperativa de agricultores assentados da reforma agrária, e vou então para a cooperativa Amater, que é uma cooperativa de assessoria técnica de extensão rural, que tem no seu corpo técnicos de diferentes áreas, né, como engenheiros agrônomos, zootecnistas, né, e psicólogos, sociólogos, que contribuem aí para essa, atuando na, né, elaboração e execução de projetos voltados à agricultura familiar, à agroecologia, a agropecuária sustentável, alimentação escolar, a comercialização justa e solidária, né? A Amater é uma cooperativa que faz 10 anos, agora em 2021, e que possui, que ela começa a se fortalecer mais no momento em que alguns órgãos federais e estaduais, eles começam os seus desmontes, né? Então, a gente tem cooperados que já atuaram no, em órgãos públicos, né, que hoje em dia têm sofrido essa precarização, né? E aí a gente atua aí, juntamente das cooperativas agrícolas, mas também atrás aí de editais públicos para estar mantendo aí nossos projetos, né? Um dos projetos que eu acompanho é o de o Protocolo de Transição Agroecológica do Estado de São Paulo, dentro de uma cooperativa dos agricultores da reforma agrária, né, de João Ramalho. É um município que fica mais ou menos 60 quilômetros aqui de Assis, que é a cooperativa que eu acompanhava também enquanto eu era extensionista da incubadora, né? E acho que é isso, né? A gente vem fazendo, esse trabalho conjunto da incubadora, conjunto da rede de comercialização solidária que esses agricultores participam, né, que é a rede Trembão, e aí eu atuo nesses diferentes espaços, né, acho que ressaltando aí a importância do trabalho em rede,
que essas ações periféricas nos permitem também, né? Como é que a gente vai se articulando para conseguir estar aí sobrevivendo e resistindo, né, nesses momentos. Muito obrigada a todos, espero contribuir aí com a nossa conversa de hoje. Muito obrigada, Marina. Eu vou, então, agora pedir para o Clédson se apresentar um pouco o estudo que ele faz, lá como doutorando da Federal Rural do Rio de Janeiro, que tem tudo a ver com esse tema que a gente está conversando hoje, que é o tema da degradação ambiental. Por favor, Clédson. Boa tarde a todos, todas e todes. Quero agradecer o convite do pessoal da Reconexão. Eu sou Clédson Júnior. Estou agora desenvolvendo uma pesquisa de doutorado acerca de conflitos socioambientais envolvendo comunidades quilombolas e comunidades pesqueiras, pescadores artesanais, no norte de Minas Gerais, aquela região ali que tem confluência com o Rio São Francisco. Tenho um mestrado em desenvolvimento rural pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul. E a ideia, de fato, é tentar identificar, a partir dessas inúmeras nuances que é a agenda de desenvolvimento, o lugar ou não lugar do debate sobre justiça ambiental, né? Ou injustiça ambiental, para ser mais preciso. Também desenvolvo um trabalho como assistente de advocacy, estrategista de advocacy na rede Nossas Cidades, com sede no Rio de Janeiro. E a ideia, de fato, é tentar apresentar um conjunto de demandas e agendas para as casas legislativas no que diz respeito à radicalidade democrática, o apoio ao ativismo nas cidades, né, o ativismo urbano. Então, também uma perspectiva de produzir confluência com as duas agendas, tanto a agenda do campo quanto a agenda da cidade. E compreendo também como uma importância de vida trazer para o centro das discussões que eu esteja envolvido o debate sobre o racismo, a necessidade de confrontá-lo, de combatê-lo e superá-lo. É uma grande honra estar aqui com vocês. Obrigada, Clédson. Então, aproveitando que você está falando sobre o combate ao racismo, no artigo que você escreveu para a revista, você fala de um conceito que é o racismo ambiental. E eu queria que você explicasse para a gente o que significa e como é que ele se constitui na sociedade hoje. Certo. O racismo ambiental, na verdade, é um termo que é utilizado tanto por pesquisadores quanto por um conjunto de ativistas para explicar o ambiente, a situação de injustiça ambiental racializada. Ou seja, uma perspectiva de degradação ambiental que impacta numa sua perspectiva mais direta, comunidades etnicamente compreendidas. Nós estamos falando, por exemplo, ação direta ou indireta de governantes, de empresas ou indústrias que, no exercício das suas atividades, nas escolhas políticas que acabam sendo tomadas, há um preço a ser pago em relação a essas escolhas. Esse preço acaba impactando de forma muito direta comunidades periféricas, comunidades etnicamente marcadas, povos indígenas, povos quilombolas, população negra nas periferias, negras muito pobres nas periferias e favelas dos grandes centros urbanos. Então, o racismo ambiental diz a ver com essa conexão, com essa confluência entre injustiça ambiental, degradação do meio ambiente e o impacto nas comunidades racializadas. Obrigada, Clédson. Eu gostaria também de perguntar para a Marina, que ela trabalha com agroecologia, ela escreve sobre isso na revista, qual é a relação da agroecologia com a preservação ambiental? Bom, vamos lá. Eu primeiro gostaria de dar uma conceituada, assim, bem rápida, né, sobre o que é a agroecologia. A agroecologia é uma forma de agricultura que retoma os princípios de interação do sujeito com a natureza, né? Então, é entendendo que a gente não a gente é parte da natureza, né? A gente não é algo que consegue modificar e
como se a gente estivesse distante disso, né? Então, ela tem a sua origem no modo em que os povos originários do Brasil agricultavam, né? Então, ela é conceituada aí na década de 70, né? Como um modelo de agricultura contra a Revolução Verde, né? Mas que ela já tem as suas bases, suas origens aí com os povos originários. E já que ela é uma agricultura que pensa a partir, pensa o modo de produzir com a natureza, ela por si só preserva o que já tem, né? Então, o modelo de agricultura que a gente conhece, que é inclusive o nosso modelo de nossa principal fonte de modelo produtivo, né, que é a monocultura, os latifúndios de produtos que são vendidos a commodity, né, fora do Brasil, como a soja, a cana, o milho, eles são modelos que, por si só, eles não conseguem existir, não conseguem existir outras formas de vida, né, que é o que a gente chama de monocultivo, da monocultura, né. E esse é um dos principais jeitos de degradar o solo, de exaurir os recursos naturais da os recursos naturais, de contaminar os nossos rios com os agrotóxicos que são usados para manter esse cultivo de pé, né? Para acabar também com as nossas abelhas, com as nossas sementes crioulas, né? Usando aí as sementes transgênicas. Então, a gente entende a agroecologia como esse movimento de resgate de um modelo agrícola que é sustentável, que é possível, sim, alimentar o mundo inteiro com a agroecologia, né? A gente ouve, né, a partir da década de 70, com a Revolução Verde, um dos discursos é que, como tem muita gente no mundo, a gente precisa de um modelo agrícola que dê conta desse tamanho de produção, né? A gente precisa alimentar o mundo inteiro, mas o mundo inteiro nunca conseguiu comer só três tipos de grão, e a gente ainda tem, né, em pleno século XXI, aqui em 2021, a gente ainda tem populações com muita fome ainda, né? Então, a gente entende que esse modelo agrícola, ele serve para uma outra coisa, né? Que não é a fome, que não é o combate à fome. E a agroecologia vem na contramão disso, né? Ela está na agenda dos movimentos sociais de luta pela terra, como os movimentos indígenas, o movimento do MST, né? De outros modelos de reforma agrária também. E que a gente, acho que nós, enquanto técnicos, enquanto, né, até as universidades, a produção científica, ela tem se voltado mais a isso também, a poder estar entendendo como a agroecologia também pode contribuir para as nossas relações sociais, né? Porque já que a gente está tratando aqui de um modelo de agricultura que respeita o meio ambiente, o meio que a gente vive, a gente também tem que respeitar as nossas formas de trabalho, né? Isso está integralmente ligado em como a gente trabalha, né, a nossa geração de trabalho e renda, se a gente explora o outro, isso não é agroecologia, né? Se as nossas relações pessoais, nossas relações dentro de casa, né? Se é na base de uma exploração, que tem violência doméstica, se tem alguma relação abusiva, isso não é agroecologia, né? Tanto para as desigualdades raciais também, né? Não é sobrepor a alguma coisa, né? Então, a gente consegue estar tratando a agroecologia também de uma maneira que envolva como o ser humano se organiza em sociedade e também como ele se organiza junto da natureza. Eu acredito, né, que esse é um dos meios de se pensar ainda
a preservação do meio ambiente, de proteger as nossas florestas, né? É, a agroecologia ela tem algumas formas de manejo também que imitam as florestas, que são os SAFs, né, os sistemas agroflorestais, que é uma técnica ancestral de cultivo em meio às florestas, né, e vários assentamentos, várias quilombos e aldeias estão aí, né, já agricultando dessa forma, resgatando esses saberes, e a gente acredita que é o que vai manter a gente sendo alimentada por muito mais tempo, né, porque a gente sabe que a gente se alimenta de produtos advindos da agricultura familiar e não desses latifúndios aí que cobrem as nossas terras brasileiras para mandar esses produtos para fora do Brasil, né, então... Acredito que ela tem muito a contribuir ainda, principalmente nesse momento de resistência aí que a gente vive em meio a esse cenário político também. Obrigada, Marina. Muito interessante tudo isso que você falou. E dialoga, na verdade, diretamente com a área de estudo do Cledson, né, que estuda comunidades tradicionais lá do norte de Minas Gerais. Então, eu queria pedir para você fazer uma pergunta para ele agora. Deus. Ai, vamos lá, essa foi, me pegou de surpresa. Deixa eu ver. Eu fiquei mais curiosa, assim, mais intrigada assim, na leitura do seu trabalho, né, do artigo. Acho que gostaria de saber se as comunidades que você trabalha ali na região de Belo Horizonte, se dialogam com alguns movimentos sociais, né? Se tem essa pauta da agroecologia, da economia solidária. A gente vê aí que essa é uma das formas de pensar aí, o enfrentamento, né? Acho que estar junto. Queria saber um pouco mais, assim, como que elas se organizam coletivamente, se tem algum... amparo de algum movimento social, né, se elas integram algum movimento. E também parabenizar aí o artigo, eu acho que é muito, muito importante assim, a gente estar debatendo sobre racismo ambiental. Recentemente também a gente teve aqui um debate em Assis, que foi bem interessante sobre essa temática, né, e dizer também da importância da gente estar trazendo mais isso nesses espaços, né, dos movimentos sociais, né, que é indissociável, né, é importante trazer a desigualdade racial como uma estrutura, né, que organiza aí a maneira como a gente vive hoje no Brasil, né. Acho que era isso. Eu queria agradecer, Marina, a pergunta. Eu vou começar respondendo, conectando com a sua última fala. Primeiro, localizar que tanto a agricultura, a monocultura, né, seja ela de grãos ou outros produtos, tanto quanto a pecuária intensiva, essas duas ações cada vez mais demandam um conjunto de terras, né? Esse exercício, ele também acaba demandando, na perspectiva de aumento de produção, uma ampliação do uso de máquinas. Vamos aqui pensar, por exemplo, agricultura, cultivo de grãos, milho, soja, etc. Ou mesmo o uso da terra para pasto, para que a pecuária possa, dessa forma, ser engordada, enfim, cumprir o seu papel. Cada vez mais a demanda de terra acaba criando uma necessidade de assediar a terra dos outros, né? Assediar a terra dos camponeses. E esse assédio se dá por N formas. Uma delas é a especulação imobiliária. Você acaba gerando um processo de aumento do preço da terra, o que acaba inevitavelmente produzindo uma expulsão de um conjunto de camponeses desses territórios, quando não é a violência extrema, como arma, sem trocadilho,
utilizada para aquisição desses territórios, dessas terras para o aumento do cultivo ou da engorda do boi. É preciso pensar para onde vão essas pessoas que foram expulsas dos seus territórios, né? Essas pessoas acabam andando nos grandes centros, acabam ocupando os espaços nas cidades. Cidades essas que já vivem uma realidade muito intensa de especulação imobiliária. Um preço exponencial e gradativo do valor a ser pago para que as pessoas possam, de fato, morarem nessas cidades. Então, elas acabam sendo empurradas para as periferias, né, para as bordas da cidade. E acho que é aí que esse momento ocorre a interseção, a conexão entre essas duas realidades, o campo e a cidade. E é nesse ponto que o meu artigo tenta iniciar um diálogo com diferentes interlocutores, que é pensar que tipo de política está sendo pensada para estes homens e mulheres que ocupam os espaços à margem da cidade. Fazem parte da cidade, pagam impostos, demandam serviços de qualidade como todos os demais. Contudo, o que a gente tem observado, e é parte também do processo histórico de formação da sociedade brasileira, é que esse conjunto de pessoas são negligenciadas. E na grande maioria das vezes são negligenciadas porque têm também um pertencimento ético que diretamente ligam a uma ideia do que é quem é detentor de direito ou quem não é detentor de direito na nossa sociedade, né? São quase, na sua grande maioria, afrodescendentes, indígenas descendentes, ou seja, possuem um perfil fenotípico que o difere, por exemplo, do conjunto dos atores que ocupam o centro da cidade, ou na grande maioria dos espaços mais melhores beneficiados da cidade. E aí que entra o racismo ambiental na perspectiva dos grandes centros urbanos, né? Nós estamos falando de uma opção política, no conjunto, na maioria das vezes, de governantes, gestores públicos, em demandar uma atenção e principalmente recursos diferenciados para esses diferentes espaços da cidade. Quando a gente pega aqui a região metropolitana de Belo Horizonte, e o meu artigo fez um esforço de tentar entender o que ocorreu, por exemplo, nos últimos 2 anos, no que diz respeito às respostas a serem dadas para as chuvas que ocorrem todo início de ano, de forma muito intensa, e agora cada vez mais intensa, porque também a gente tem sofrido uma influência muito grande do aquecimento global, o que vem alterado a realidade também de como essa chuva vem impactando de uma forma mais curta de tempo, mas mais intensa em matéria de força, esses territórios. São territórios que, de fato, são negligenciados ao longo da sua história e não possuem, por exemplo, políticas públicas implementadas ao longo dos anos. Então, quando a chuva cai com mais intensidade, eles acabam pagando um preço maior do que outras pessoas que vivem no interior da cidade, né? É bem verdade, aí já entrando direto na pergunta, Marina, que a gente tem observado é que não importa o tamanho da opressão e da desigualdade, é muito próprio da realidade brasileira que as pessoas se organizem. E essa organização pode se dar de diferentes formas, umas mais institucionalizadas, outras mais próximas daquilo que a gente compreende, de fato, que é uma organização de pessoas visando uma alteração das suas realidades. Mas organização há, sempre houve. O que eu pude observar ali nas bordas entre Belo Horizonte e o município de Contagem é que, de fato, existe uma presença grande de movimentos de ocupação urbana, e que também é um movimento historicamente composto por pessoas que não puderam mais continuar pagando os seus aluguéis no centro da cidade e foram expulsas, e não tendo como continuar pagando aluguel onde quer que seja. Ocuparam territórios e levantaram suas casas, hoje de alvenaria, mas no início eram barracas de lona, barracas de papelão e madeira. A gente tem também uma presença histórica de um conjunto de atores ligado à Igreja Católica, à esquerda da Igreja Católica, né? Tributários da Teologia da Libertação, que ao longo dos trabalhos desenvolvidos nesses últimos 20, 30 anos, um pouco mais que isso, vem tentando auxiliar, seja por campanha de solidariedade, seja por formação política, essas pessoas que vão cada vez mais inchando os territórios periféricos das grandes cidades. E a gente tem a ação dos partidos políticos também, e de uma forma mais atual, talvez mais contemporânea, se a gente pode dizer assim,
a presença cada vez mais de movimentos que produzem esse diálogo entre campo e cidade, entendendo que essas pessoas que ocupam esses espaços nas periferias ou são descendentes, filhos, netos de quem veio do campo, ou são pessoas que acabaram de chegar do campo. Então, trazem também, portam consigo suas territorialidades, né? Estão nas cidades, mas o campo nunca deixou de estar dentro deles. Então, isso é muito fundamental para pensar também as saídas. Eu acho que não existe saída coletiva de forma individual. E é preciso também ouvir bastante quem vive essa realidade para também poder desenhar suas saídas. É isso. Obrigada. Tudo bem. Ô, Cleison, agora eu peço que você faça uma pergunta para Marina. Eu tenho uma pergunta para fazer, sim. Na verdade, Marina, primeiro, apesar de me deparar cotidianamente com os limites e a intensidade das desigualdades, eu sempre percebo que há uma intensidade muito forte na forma dessas pessoas se organizarem e de pautarem as transformações que lhes são muito caras, e que, como eu havia dito antes, por terem uma regionalidade, uma territorialidade muito próxima da dinâmica que é essa é de quem vive no campo, eu aprendi muito com eles, e entre outras coisas que eu aprendi é de que há uma falsa polêmica de que a agricultura não é coisa que se faça na cidade. É um exercício, uma ação propriamente dita de quem está no campo. E a agricultura urbana é um debate que ele é muito caro e muito próximo também da agenda da agroecologia. Eu acho que cada vez mais, seja porque nós estamos nos deparando com alterações cada vez mais dinâmicas e rápidas no que diz respeito a entender o papel da cidade e das pessoas que a ocupam, e também o papel da segurança alimentar e nutricional, de como produzir alimento saudável é fundamental e muito importante, que a agroecologia cada vez mais vai ganhando espaço no debate público. Eu pude perceber, por exemplo, nas eleições do ano passado, que já foi um ponto importante de discussão entre os diferentes candidatos, as diferentes candidaturas. Mas a gente ainda não vê com tamanha intensidade ou a velocidade que nós queríamos a aplicação da agricultura enquanto um conceito, também como uma prática de gestão, na forma de governar. E eu sei que o campo da agricultura, da agroecologia, da agricultura urbana, tanto dos povos das matas, dos rios e das cidades, ela tem uma agenda, um programa para as cidades, né, para o poder público. Então, eu queria ouvir de ti um pouco disso, né? Como é pensado essa coisa da agroecologia e da gestão pública? Como governos municipais, tanto quanto governos estaduais, o poder legislativo estadual, municipal, eles podem chamar para si a agenda agroecológica no sentido de garantir alimentos saudáveis, alimento em quantidade necessária, em escala, para as pessoas nas cidades. Ai, que legal que você me perguntou isso. Bom, eu acho que é super importante assim a gente também trazer esse aspecto da política pública, né? Ainda mais tratando de movimentos sociais que se organizam para a implementação dessa política pública, né? E o movimento da agroecologia, ele também tem frentes que se organizam para pensar políticas públicas para, por exemplo, a comercialização desses produtos, ou incentivo à produção, né? Ou até mesmo proteção do que já existe, né? Proteção das matas. Então, tem frentes do movimento que se organizam para pensar essas implementações, né? Eu posso compartilhar algumas experiências do que existe aqui no nosso território. Só para situar, eu moro em Assis, né? Esses movimentos que eu venho trazendo são de uma experiência do interior do estado de São Paulo, do Oeste Paulista,
que aqui a gente se apelida carinhosamente de interior profundo, né? Porque é um caipira que está longe da capital, então que a gente se organiza nas nossas redes aqui, se articulando com movimentos macros, né? Mas também fortalecendo aqui esses espaços regionais, locais, né? E aqui no estado de São Paulo, no caso da agroecologia, uma das experiências positivas que a gente tem é o protocolo de transição agroecológica, né? Que é um protocolo que permite uma transição à agroecologia de uma maneira possível, né? Não sei se todo mundo conhece como funciona a adesão do certificado de orgânico. Existem três formas diferentes, mas que são... algumas são mais caras, né? Que é por audiência pública. Outras exigem uma rapidez nos processos todos para virar orgânico, que acaba atrapalhando um pouco como a gente admite o processo agroecológico, como a gente pensa na sustentabilidade disso, né? Porque o fim da transição agroecológica é ter produtos orgânicos, sem veneno, sem transgênico. Mas para isso acontecer, a gente precisa também ter esse processo de transição, né? Pensar o porquê que a gente está fazendo isso, a importância, né? Que às vezes, por ter que corresponder às vezes a uma demanda de mercado, os produtores acabam, os agricultores, as agricultoras acabam não trazendo isso para si, né? Então, a agroecologia é um movimento também que permite com que a gente valorize esse processo de transição, tanto de quem produz quanto de quem consome. Porque quem consome também tem que estar avisado da importância de estar consumindo um produto sem veneno, que está pagando bem esse agricultor, que não está comprando do mercado, do supermercado, da seção de orgânico, um alface a R$ 7,00, mas que pagou o produtor R$ 1,20, né? Eu acho que essa experiência do protocolo de transição agroecológica, ainda que seja mais voltada a agricultores e agricultoras, possibilita uma experiência que possa ser no campo quanto na cidade, né? Não é por hectare de terra, né? A questão do campo também é esse lugar vasto da produção, né? Existem protocolos feitos em quintais, né, urbanos, que produzem, tendo esses princípios da agroecologia, né, que é como é a relação de trabalho, se não tem exploração na relação de trabalho, se não tem veneno, se não tem a produção junto a adubos químicos, a agrotóxicos, se não tem produção com sementes transgênicas, né, a gente pode pensar num processo de transição agroecológica. E aqui no estado de São Paulo tem essa política pública, não é difícil, né, conseguir ser um técnico para poder aplicar esse protocolo, né, tem que ser da área das agrárias, mas é um modelo muito interessante também, né, para ter como referência em outros espaços, em outros lugares. E aqui em Assis também, recentemente, foi aprovada uma lei de incentivo à agroecologia, né? A agroecologia e produção orgânica, que permite aí pensar em como em maneiras de apoiar a produção agroecológica e se organizar em feiras agroecológicas também. Acredito também nessa força que tem os movimentos sociais, a sociedade civil também se organizando em fóruns, em feiras, né, comercializando e debatendo sobre a temática para poder estar falando aí com os gestores públicos dos municípios, das, né, das regiões aí.
e também o que já existe, que está, estamos aí lutando por mais, né, que são as compras públicas do governo federal, né, que é o PA, o projeto de aquisição de alimentos, o projeto de merenda nas escolas também, da agricultura familiar, que são políticas públicas já existentes há um tempo, né, mas que cada vez mais a gente tem só um pouco, cada vez mais vão tirando da gente essas oportunidades de estar podendo produzir, escoar essa produção para a população que precisa desses alimentos. E esses programas, eles têm um incentivo também da produção orgânica, né? No caso, é orgânica, não é agroecológica, mas que se aproxima também. Eu acho que era isso. Pensei nesses três âmbitos, né? No municipal, regional, federal. Obrigada, Marina. Eu queria fazer uma outra pergunta para o Cledson. O Brasil, todo mundo comenta hoje, né? Inclusive a comunidade internacional, que está vivendo sua pior fase, tanto do ponto de vista ambiental, né, que é um governo que realmente, deliberadamente, não se preocupa, ataca o meio ambiente. Isso favoreceu uma piora muito grande de todas as condições. E eu acho que a gente pode dizer o mesmo sobre a desigualdade racial nessa pandemia, que ela foi muito, muito acentuada pela pandemia, não que não existisse antes. Eu queria que o Cledson falasse um pouco sobre isso, porque também a gente está se aproximando de um... Nós estamos num ano pré-eleitoral, né? O que você acha que as pessoas deveriam olhar no ano que vem para impedir que essa deterioração ela continue se aprofundando? O que elas deveriam olhar nos programas de governo? O que, que deveria ser procurado nas plataformas dos candidatos para melhorar essa situação? Bem, eu acredito que um dos maiores desafios, e aí tentando dialogar com diferentes dimensões da pergunta, é que tanto, enfim, o conjunto da cidadania brasileira seja capaz de, a partir dos programas e dos compromissos políticos das candidaturas que se apresentarão para o ano que vem, a gente não possa só buscar identificar, mas também propor um novo pacto social para o Brasil. Eu acho que é fundamental que sejamos capazes de imaginar um Brasil diferente, um Brasil novo, a partir dessa experiência horripilante que é essa crise sanitária, que é o que é resultado de uma crise política, que também é organizadora de uma crise econômica. O Brasil voltou para uma mapa da fome, e não há nada mais indigno que a fome, né? É importante identificar, obviamente, que a partir dos dados que se é possível coletar, haja vista que o governo de ocasião ele é contrário a levantamento de dados, porque isso acaba o responsabilizando, quem são aqueles, quem são aquelas que mais são penalizados por esses desvios, por essa disfunção da ação política dos governantes. E aí você fatalmente vai encontrar homens e mulheres negras, homens e mulheres indígenas, no conjunto homens e mulheres não brancos. E aí quando eu falo de uma repactuação social, que vai desde uma ideia de uma ação criativa, imaginativa, necessária e urgente de um Brasil verdadeiramente democrático, radicalmente democrático, como também a possível culminância de um pacto que construa uma nova Constituição. E aí, quando eu apresento isso, eu falo que quando a gente volta no tempo, e aí o tempo ele é um elemento importante para a gente fazer uma avaliação desse sentido, é pensar qual o Brasil que nós temos e qual o Brasil que nós tínhamos quando a escravidão foi abolida, em 1888. Ou, pelo menos, qual o Brasil que nós temos para aqueles que muito se parecem com os escravos que deixaram de ser escravos em 1888 e se tornaram sujeitos racializados.
o tipo de violência que era experienciada por esses homens e mulheres, o tipo de dignidade que lhe era conferida pelo Estado, na verdade, pelos seus senhores, mas com a anuência do Estado, o tipo de realidade que lhe era imposta, e tentando identificar com o que nós temos hoje. E, de fato, o que é diferente daquele tempo? As diferenças assim, são quase imperceptíveis. Quando a gente passa um pente fino ou tenta fazer uma interpretação, uma leitura da história contra pelo, as mesmas violências, os índices absurdos de mortes de negros e negras nas periferias, as chacinas regulares de povos indígenas nas matas, nas regiões mais afastadas do país, pegando aqui a região norte como uma referência muito grande, a Amazônia, seja ela legal ou não, é contínuo. A chacina é parte da história do Brasil. E a chacina, o genocídio, como podemos também apresentar, ele é direcionado, né? Era assim no século XVI, foi assim no século XIX e é assim hoje. E é inadmissível. Então, se a gente quer falar de um país que, de fato, enfrenta uma crise sanitária como a pandemia do Covid-19, e a gente tem políticas públicas muito mal feitas, quando não muito intencionalmente mal feitas, e você visualiza que, de fato, quem mais precisava ser vacinado acaba não sendo, porque a definição da política acaba privilegiando quem vive no centro e acaba não tocando quem vive nas estruturas das periferias das cidades, e quem menos pôde, por exemplo, fazer isolamento é quem mora nesses territórios, e é quem menos recebeu vacina quando a vacina chegou. Tem aí uma dimensão racial nessa opção política de não olhar para esses territórios, não olhar para essas pessoas. E é importante também que as eleições de 2022, elas possam, na minha opinião, criar um novo momento de representatividade. Que pessoas que, de fato, se pareçam e que têm um histórico de vida mais próximo com aquelas pessoas que demandam as políticas de melhoramento das suas vidas, das suas histórias e realidades, possam se ver representadas nas candidaturas eleitas. Que precisamos ter legislativos com o rosto, o suor e a luta de cada vez mais da base desse povo brasileiro, daquele e daquela que habita o Brasil profundo, né? Essas políticas precisam reverberar essas realidades. E, obviamente, que uma agenda de poder de governo central que proponha isso, um novo Brasil, um Brasil novo, diferente, imaginativo, criativo, como é o povo brasileiro. É isso. Obrigada, Cledson. Muito interessante isso que você falou, porque isso que você falou sobre o legislativo, né, que não reflete a composição do povo brasileiro, e é uma coisa que acho que pouca gente presta atenção, né? Também a renovação do Congresso vai ser um momento muito importante no ano que vem, e não apenas a eleição presidencial, mas também a renovação do Congresso. E nós estamos chegando aqui ao final do nosso programa. Eu gostaria de pedir para vocês falarem coisas importantes que vocês acham que devem ser ainda ditas sobre esse tema, para a gente fazer uma rodada aqui de considerações finais. E aí a gente vai encerrar, começando pela Marina, por favor. Obrigada, Rose. Bom, primeiro eu gostaria de agradecer a vocês, ao Cledson, à Rose, ao convite também do Reconexão Periferias, para estar aqui, para escrever o artigo, para a revista. Gostaria de agradecer não só a mim, como eu, né, mas também às pessoas que escreveram comigo, né, a Daiane, o Jorge, a Daiane é da Circus, o Jorge é da Mater, também a organização do evento, né, que foi feito junto do financiamento aí do projeto do Reconexões Periferias, dizer que reverberou em coisas muito boas aqui na cidade, né, de Assis, fortalecendo a nossa Feira de Economia Solidária, as ações e o movimento da economia solidária aqui na cidade. E dizer para vocês, né, que algumas coisas que eu acho importante a gente estar trazendo é que no dia 28 de junho, na segunda-feira,
A gente vai ter uma audiência pública do projeto de lei de economia solidária. É às 14 horas. É uma audiência pública aberta, virtual. Então, a gente conta aí com o maior número de pessoas para poder estar aprovando essa PL, né? Que vai criar o Sistema Nacional de Economia Solidária. Então, fortalecendo aí a importância de ter políticas públicas de Estado, né? Para que não seja algo que dê para desmontar cada vez que se troca um governo. E gostaria também de demarcar aqui, né, me solidarizar contra o marco temporal, né, a PL 490, que está determinando aí quem ou não deve ocupar, tomar as terras indígenas, né? Acho que é importante a gente estar se solidarizando e estar acompanhando também essa luta que os povos originários têm enfrentado nesses últimos tempos, aliás, há mais de 500 anos, né? Mas que agora, com essa PL, sofrem mais essa ameaça. Gostaria também de me solidarizar também a todas as vítimas do Covid, dizer que 500 mil mortos é genocídio, né? Então, acho importante estar frisando isso aqui. E, bom, agradecer mais uma vez aí o espaço, me coloco à disposição aí nas redes sociais, a estar conversando mais sobre, e é isso. Muito obrigada, viu? Obrigada, Marina, por ter aceitado o nosso convite, obrigada também por tudo que você contribuiu aqui no nosso bate-papo. Queria, então, abrir para o Cledson fazer a sua fala. Tá mudo. Clássico, né? Queria agradecer muito pela oportunidade. Eu acho que foi um importante processo de troca, um bate-papo de muita qualidade. Agradecer Rose, Marina, a Fundação PC Abramo, a Reconexão Periferias. Eu acho que como mensagem, eu deixo muito a palavra cuidado como uma referência. Eu acho que nós estamos vivendo um momento que cada vez mais de cuidado se faz necessário. As experiências de solidariedade que nos deparamos ao longo de 2020, em particular nas periferias das cidades, é uma prova de que com cuidado, com afeto, com organização e responsabilidade, a diferença pode ser feita, a despeito, apesar de Bolsonaro e daqueles que o seguem. E quando a gente fala de cuidado, a gente precisa pensar, para além dos cuidados com os nossos semelhantes, com os nossos iguais, também cuidado com a terra, cuidado com a natureza. Porque, como bem disse Marina, nós fazemos parte dela, assim como ela faz parte da gente. A agenda ambiental, o debate sobre injustiça climática, ele está na ordem do dia. Seja porque Bolsonaro e o ministro Salles radicalizam a depredação da natureza ao Brasil afora, seja porque é preciso pensar um novo momento da nossa relação enquanto consumidores, enquanto pessoas que fazem parte dessa grande dinâmica, a nossa relação com a natureza. O poder público, o Estado, tem um papel fundamental. Ele tem a responsabilidade de orientar essa relação. Tem que aprender com quem já faz essa relação de uma forma muito positiva, em particular os povos indígenas, as comunidades e povos tradicionais. Para tanto, então, eu acho que essa é a mote para 2022, para 2023, para 2024, assim por diante. Uma política baseada no afeto e na responsabilidade com a terra, que é ao mesmo tempo uma responsabilidade com nós mesmos. Obrigado. Eu que agradeço, Cledson, muito obrigada por ter aceitado o nosso convite. Agradeço todas e todos que nos acompanharam até aqui, nessa live de terça. E a gente vai ficar por aqui. Na próxima terça, às 17 horas, estaremos de volta. Tchau, tchau. Até a próxima.